Finlandesa que esteve em todas as finais. A música não veio. É um problema no som. Então a ginasta ela tem o direito de recomeçar o seu aparelho, a sua coreografia. São poucos os casos que a ginasta pode reiniciar a coreografia. Ela só pode reiniciar com autorização da diretora de competição e por motivos que não sejam motivados por alguma culpa dela ou da própria treinadora. No caso agora foi o som. Uma fita com as cores da bandeira da Alemanha, Jukka Tikkanen, da Finlândia. É, e se apresenta bem. É.